Obrigado, heróis da linha da frente, que arriscam a saúde pela de todos. Obrigado, nobre povo, que respeitas as regras e a saudade e não deixas faltar nada a ninguém. Obrigado, profissionais das farmácias. Obrigado, colaboradores da Bluepharma. Obrigado a todos os que produzem e investigam e aos que se reinventam para nos proteger. Obrigado aos amigos que telefonam e transformam em quase nada à distância. Obrigado pelas canções de esperança e à vizinha de baixo por não as cantar. Obrigado, igrejos avós, que resistem e nos fazem acreditar. Obrigado, pátria dos que sorriem, mesmo debaixo da máscara. Obrigado aos que não facilitam. Obrigado aos que ganharam ainda mais amor ao esplendor do que é nosso. Obrigado, nação valente, por saberes que isto ainda não acabou. Vamos recuperar a economia, vamos apostar na produção nacional, vamos continuar a cuidar uns dos outros. Obrigado, Portugal.